Ciências, terceiro ano. Hora da atividade. Peguem o livro de vocês de ciências do terceiro ano e abram na página 17. Temos aí a questão 1. Ligue cada animal ao tipo de alimento que ele consome. A primeira imagem que a gente está vendo aí é de um leão. Os leões, eles medem cerca de 120 centímetros de altura. E de que é que os leões se alimentam? É de grama, de carne ou de legumes, frutas e carne? Aí vocês vão ligar para o alimento que eles consomem, que os leões consomem. Do mesmo modo, vocês irão fazer com os bois, que medem cerca de 190 centímetros de altura, e com os chimpanzés, que são os macacos, que quando adultos, eles podem medir cerca de 140 centímetros de altura. Vocês vão ligar para os alimentos que esses animais consomem. Agora, passando aí para a página 18, temos a questão 2. Observe o prato que Pedro preparou. Quais alimentos estão nesse prato? Questão B. Os alimentos que estão nesse prato são apenas plantas, apenas carne ou plantas e carne? Vocês vão marcar com um X na resposta que vocês acharem correta. Questão C. Há pessoas que decidem não comer carne. Como são chamadas as pessoas que têm esse hábito alimentar? Pessoal, assim, há pessoas que não se alimentam de carne. Só se alimenta apenas de vegetais. Tá bom? Questão 3. Resolva a cruzadinha abaixo. Para resolvermos a cruzadinha, a gente tem aí abaixo algumas dicas. Vertical, que é assim, de cima para baixo, que é o 1 e o 2. E horizontal, que é assim, de ladinho, que é o 3, o 4 e o 5. E também tem aí as dicas. Número 1, alimento obrigatório de um leão. Dica de número 2. Animal que consome o mesmo tipo de alimento que a onça. Vamos tentar aí encaixar o nome de um animal. Dica 3 aí na horizontal. Comida de coelho. Dica 4 também na horizontal. Come somente vegetais. Dica 5. Animal que se alimenta tanto de carne quanto de plantas. Essa é a nossa atividade de hoje de ciências. Lembrem-se de tirarem a foto da atividade e enviar aqui no grupinho da turma, tá bom? Qualquer dúvida, tia tá online.